Tá contando o tempo aí? Tá. Tá, né? Dá um salve pra galera logo aí, vá. E aí, galera? Esse é George da XJ Preta aí, ó. Se liga aí, o rolezinho vai ser chave agora. Os caras aí, o Wilda XJ Vermelha. O brother aqui com a Bros, pai dele. O outro brother aqui, George. Da XJ Preta. 3XJ no comboio a minha aqui, ó. Vamos colocar a luvinha de praxe aqui. Suavidade total no comando. E é isso aí, estamos botando a luvinha aqui para proteção, né? É isso aí, XJ tá aquecida já. Não tá pisqueixo, mas tá graveixo. É isso aí. Tamo junto. Tá berrando pra caralho! Segura, tem radar! Radazations AK! A XJ preta aí, ó! Vixe, vai chegando! O brother ligou a sinalização ali. Aqui esse asfalto é irregular pra porra. Tá um frio do caralho aqui, eu tô falando pra ele, rapaz. Tô tremendo. Vamos chegar no brother. Esse brother que passou, ele passou com escape. Tá com bojo furado. Rapaz, tá um frio do caralho. Porra, maluco, tá um frio da porra. Com o motor aí, ó. Galera passando aí alta. Tamo de buenas aqui. Vixe, que frio da porra. Tá um frio do cara, rapaz. Tá barril, tremendo de frio aqui, galera. Puta que pariu. Salve, galerinha do canal, e aí? Tudo beleza com vocês? Comigo tá tudo tranquilo, graças a Deus. Você tirou aí, não foi? Vixe, tô com gás tremendo. Frio pra caralho. Não tá pisqueixo, mas tá gravejo. Pra
você que ainda não é inscrito no canal, inscreva-se, deixa o like, favorite o vídeo, compartilhe nas redes. Porra, como é que acelera com a moto assim, velho? Porra, tá um frio do caralho, velho. Que isso? Eita porra. Olha, que frio! Ave Maria! Vai, santo! Essa camiseta tá um frio do caralho. Tô me tremendo todo, porra. Eu que tô chimando. Rapaz, te contar, viu? Sorra é essa, maluco. Rastafari by vibration. Irregular, ó, ó, ó pra isso. Radarzinho logo ali na frente, sinalizando logo. Aí galera, sigam o meu Instagram que tá na descrição do vídeo aí, valeu? Sigam lá, é. Que frio da porra! Já foi! Já foi, tio! Vixe, mãe! Achei que tava aqui! Porra! Achei que tinha outro aqui logo! Eu achei que tinha outro radar logo! Aí eu segurei! É cá na frente! Apoia cá na frente! Já passou das 10, não pode passar de buenas! Lá na frente, né? Como essa porra hoje? Tá ouvindo, seu Jorge? Oi? Tô dando troco daquele dia. O frio da porra. E acelerada boa, viu? O frio do caralho, meu pai, me ajuda. É isso aí, andando na frente, no vácuo, guiando sempre. Tamo na boa, acelerando aqui, porque a pista não tá movimentada, tá suave. Não colocando em risco a vida da outra pessoa, né? É isso aí, tamo junto. Porra!
Frio do Carvalho, velho. Ave Maria. Radazations. Tô me tremendo todo. Aqui pariu. A marcha ficou na descompensada. Olha a redução. A marcha ficou pulando, velho. Que razão? Não entrou direita. E segue firme aí. É isso aí, galerinha. Fechou o vídeo por aqui. Valeu! Desgraçada na frente, eu nem ia esticar essa porra, ia fechar o vidro. Filho da mãe. Porra. Eu ia abrir outro vídeo, desgraçado. Tô ligado, é isso aí, galerinha. Fechar o vídeo por aqui, valeu. Tamo junto aí, miserável, essa na frente, essa não valeu não. É, seu puta. Vou fechar por aqui o vídeo, tamo junto. Obrigado pela força aí. Até na frente, lá no vácuo. Vamos deixar as hashtags aí. Valeu. Obrigado pela força de sempre. É isso aí. É nóis, valeu. Instagram tá na descrição do vídeo. Vamos seguir lá, valeu. Tamo junto, é isso aí. E tchau.